Bem, agradeço a participação da Paula Dallari. Depois dela, então, nos falar sobre a articulação federativa e fazer um histórico um pouco das emendas do Fundef e do Fundeb, e abordar também a questão que parece que é uma das grandes questões agora, ou talvez a principal, que é o desafio da qualidade na educação. Agora eu vou passar a palavra a um engenheiro que, de alguma forma, participou mais concretamente da criação dessa arquitetura educacional brasileira atual, já que ele foi um deputado constituinte, o Otávio Elísio, o atual subsecretário de Ensino Superior da Secretaria de Estado da Ciência e Tecnologia e Ensino Superior de Minas Gerais. Otávio Elísio foi deputado federal constituinte e, na Assembleia Nacional Constituinte, foi titular da Subcomissão da Educação, Cultura e Esporte. Também foi secretário adjunto de Ciência e Tecnologia de Minas Gerais entre 1977 e 79, secretário de Educação de Minas Gerais entre 83 e 86, e secretário de Ciência e Tecnologia e Meio Ambiente também de Minas Gerais entre 91 e 94. Então, com a palavra o deputado constituinte Otávio Elísio. Eu quero cumprimentar todos os presentes, agradecer o convite que recebi para participar dessa mesa. A minha contribuição aqui tem que se fazer dentro da experiência que vivi na Assembleia Nacional Constituinte. E para que a gente possa trazer a vocês essa contribuição, é importante que a gente tenha claro, primeiro, o contexto político em que aconteceu a Constituinte. Em segundo lugar, que o que aconteceu lá é parte de um processo político. Acho que o que a gente viu aqui pelo professor Saviani e pela professora Ivani mostra isso. Era uma luta que foi se fazendo com ganhos e retrocessos, mas que foi construindo uma consciência em termos da questão política, especificamente da educação. Mas eu quero falar para vocês especificamente sobre as expectativas de mudanças, sobre as expectativas de sonhos e de utopias que a sociedade levou à Constituinte, especificamente na área da educação. O ambiente criado na Constituinte para a preparação do projeto e sua votação permitiu ouvir a sociedade, onde ela expressou muitos desses sonhos, dessas utopias, e que estão lá no texto constitucional. É por isso que ele é dito um texto longo, extenso, detalhista. Ele é tudo isso, mas mais do que isso, ele é o produto de um esforço de participação de uma sociedade que queria mudanças e que sonhava, que acreditava na possibilidade dessas mudanças. Eu comecei minha vida pública, minha vida política, no movimento estudantil, no governo Juscelino Kubitschek para presidente. Naquela época, nós começamos a ter clareza de que estávamos vivendo num país viável, numa nação que se construía pelo esforço, pelo seu povo. Havia esperança. Logo depois, renúncia de Jânio, golpe militar, ditadura militar, restrições de manifestação. Tudo isso apontou um quadro onde a sociedade, com conquistas e retrocessos, chegou a um processo tal em que os movimentos políticos e sociais buscaram construir uma transição qualificada da ditadura para a democracia, baseada no tripé. E anistia ampla, geral e restrita. Não era anistia, era ampla, geral e restrita. Que voltassem os que estavam exilados, que saíssem da cadeia os presos, que se punissem aqueles que, em nome da ditadura, perseguiram, anularam manifestações sociais. Segundo lugar, eleições diretas em todos os níveis. Conquistou-se a eleição para senador, o governo perdeu, elegeram-se governadores em 82. Mais uma vez avançou a oposição, conquistas foram conseguidas. Não se conseguia até então eleição direta, ou não se re
recuperava a eleição direta para presidente da República. E, finalmente, uma Assembleia Nacional Constituinte, livre e soberana, para definir efetivamente novas regras fundamentais após a experiência autoritária. Enquanto crescia o movimento reivindicatório, explicitavam-se as resistências que buscavam garantir um controle efetivo sobre o processo de distensão. E dentro desse quadro é que nós apontávamos e reivindicávamos uma Assembleia Constituinte. Não se aprovou a emenda Dante de Oliveira para a eleição direta de presidente da República. Foi eleita a dupla Tancredo-Sarney, no colégio eleitoral ainda, mas já com o compromisso claro de que aquilo era o início do retorno para a eleição direta. Naquela época, estava claro para todo mundo, especialmente para Tancredo, de que tudo passava por uma nova Constituinte, por uma Constituinte que fizesse uma nova Constituição. Disse Tancredo naquela época: ainda eleito presidente que não tomou posse, convoco-vos ao grande debate constitucional. Deveis, nos próximos meses, discutir em todos os auditórios, na imprensa e nas ruas, nos partidos e nos parlamentos, nas universidades e nos sindicatos, os grandes problemas nacionais e os legítimos interesses de cada grupo social. A Constituição não é assunto restrito aos juristas, aos sábios e aos políticos. Não pode ser ato de algumas elites. É responsabilidade de todo o povo. Daí a preocupação de que ela não surja do assodamento, mas resulte de uma profunda reflexão nacional. Isso começou a acontecer. O que nós vimos aqui do professor Saviani e da Ivani mostra que esse movimento se fez de uma forma efetiva, a educação estava mobilizada, os congressos de educação surgiram, o Fórum da Educação apareceu. Tudo isso permitiu que se preparasse no nível da sociedade um efetivo esforço de participação e que a Assembleia Nacional de Constituintes fosse eleita com esse compromisso. A decisão de uma Assembleia Nacional Constituinte era um ponto de partida. Entretanto, a primeira decisão que tinha que se tomar passava efetivamente para se decidir: vamos começar do zero ou vamos utilizar um projeto previamente decidido? A decisão foi: vamos começar do zero. Isso era muito mais complicado, mas era um grande desafio que precisava ser criado. Não vamos receber de uma Assembleia de Notáveis um projeto para ser discutido e votado. A outra decisão foi: seria ela exclusivamente constituinte ou também congressual? A decisão teve que ser congressual. Isto é, compatibilizar um processo constituinte com o papel do Congresso num processo democrático onde executivos, legislativos e judiciário exercem seus papéis. E o terceiro ponto foi a decisão sobre a participação de um terço de senadores que não foram eleitos como constituintes, mas que cumpriam mais 4 anos de mandato. Vocês sabem que a Constituição, o Senado tem eleições que renovam-se de 4 em 4 anos, parte desse, e que se decidiu que esses 23 senadores incorporariam o processo constituinte, fariam parte da Assembleia Constituinte. O outro ponto era quais as regras dessa Constituinte. Aí nós vivemos, durante 2 meses e meio, uma das questões mais importantes do processo constituinte, que foi a decisão de um regimento que orientasse o processo de votação, de preparação do projeto, de discussão e finalmente, a aprovação da Constituição. O regimento interno foi o fruto de um permanente processo de discussão e que levou mais à frente, lá na Comissão de Sistematização, a uma articulação da direita para mudar o regimento interno e estabelecer novas regras de votação. Esse regimento interno é que permitiu
o processo constituinte que tivemos. E dentro desse processo, não tenho nenhuma dúvida em acreditar ao ministro Jobim, que esteve aqui ontem, os grandes avanços que nós tivemos. E esse regimento, primeiro, ele definiu o que seria a Constituição, os direitos sendo falados primeiro, depois até o último capítulo, tudo isso está lá definido na divisão no estabelecimento das subcomissões, da comissão, e depois de um processo onde, na sistematização, recolhidas essas decisões, se tinha um projeto que seria votado já dentro de um processo de discussão em dois momentos. E foi esse processo, foi esse regimento que estabeleceu regras para um processo participativo. Nós tivemos, portanto, 24 subcomissões, 8 comissões temáticas, uma comissão de sistematização que organizou o projeto e levou a votação em plenário. Esse processo de constituinte, eu quero insistir aqui, todo o processo constituinte, desde o regimento interno, foi um permanente processo de discussão, de indas e vindas, de negociação. O regimento, resultado desses embates, consagraria uma interessante oportunidade de participação. Constava do regimento, primeiro, qualquer associação, mas também câmaras e vereadores, assembleias legislativas e tribunais podem participar e levar sugestões. Audiências públicas obrigatórias, com amplo direito de participação, e para as quais cada subcomissão deveria destinar 5 a 8 reuniões. Emendas de 30 mil cidadãos, pelo menos 3 entidades associativas, ao texto da Constituição. E defesas permitidas na comissão de sistematização por um dos seus signatários. Esta é, sem dúvida, uma rica dimensão da Assembleia Nacional Constituinte. Além disso, o regimento interno organizou programações de rádio e televisão e um jornal constituinte que foi distribuído gratuitamente. Foram recebidas 122 emendas populares. Dessas, 83 foram aceitas, somando mais de 12 milhões de assinaturas. Se vocês imaginam, sabem que não era possível que um eleitor assinasse mais de 3 emendas populares, vocês podem perceber que só isso mobilizou 4 milhões de eleitores, assinando documentos, colocando seu título de eleitor e definindo propostas à Assembleia Constituinte. O número total de emendas registradas nos computadores por cada constituinte desde a subcomissão totalizou 65.809 emendas. Cada emenda que eu apresentava, que o Paulo apresentava, era acima de tudo fruto de uma articulação que nós criamos com a sociedade. Eu não falei lá por conta própria, eu falei lá articulado com o Fórum pela Educação na Constituinte, com a ANDES, com as comissões que se formaram nos estados, nos municípios, nas universidades. Então, isso tudo significou efeitos de participação da sociedade. Começamos, eu e o Paulo, na Comissão de Educação, Cultura e Esportes, que teve Hermes Anetti como presidente e João Calmon como relator. Além das audiências públicas, de debate em universidades, dezenas de documentos foram levados à subcomissão. Quando nós começamos aqui a trabalhar na subcomissão, a Ivani nos falou exatamente de um evento em 9 de abril, onde foi levado ao Congresso Nacional o Manifesto de Defesa da Escola Pública. Ela já falou de uma síntese deste manifesto e eu não vou repetir aqui. As discussões... E houve outras, nós fomos à SBPC, tivemos um debate na UNB, o início do ano letivo foi sobre greve das universidades, greves essas que reclamavam mais recursos para a educação, mas, acima de tudo, mobilizava a universidade para a Assembleia Nacional Constituinte. A Comissão da Família, da Educação, da Cultura, do Esporte, da Ciência, Tecnologia e da Comunicação, que foi o desaguadouro dessas decisões da subcomissão,
ela teve como relator Arthur da Távola. Foi a comissão com maiores impasses e não conseguiu ter um relatório aprovado. Dois substitutivos do relator e 1.921 emendas lá na comissão mostram as contradições e as dificuldades nas tentativas de uma solução. As polêmicas concentravam-se especialmente no monopólio das telecomunicações e correios, na forma de concessão de emissoras, essa ligação da educação, saúde, esporte, da educação, esporte, ciência e tecnologia com a comunicação, sempre teve esse ônus do grande peso da comunicação e do enorme interesse particular nessa área. Mas também na forma de concessão de emissoras, na destinação das verbas públicas na educação e na proteção do desenvolvimento científico. Dois textos levados à votação não foram aprovados e ambos encaminhados à Comissão de Sistematização, que fundamentalmente aproveitou o grande trabalho do constituinte exemplar que foi Arthur da Távola. Na sistematização presidida por Afonso Arinos e que teve como relator Bernardo Cabral, conforme definiu o regimento no primeiro momento, apenas reuniu os documentos, os trabalhos recebidos das comissões e fez um primeiro anteprojeto com 501 artigos. Recebeu 977 emendas e 4.638 emendas de mérito, 977 apenas de redação. Chegou-se ao primeiro texto constitucional. Nessa fase, entraram as emendas populares. A partir daí, tem-se uma tramitação onde emendas, pareceres, votação, impasses, negociações e confrontos foram se fazendo. Foram 9 projetos que, desde 15 de julho de 1987, o primeiro da sistematização, até o último, na redação final, em setembro de 1988. Foram 9 projetos. No final do trabalho da Comissão de Sistematização, articulou-se o Centrão, formado por constituintes de centro e de direita, buscando reverter avanços conquistados e alterando as regras regimentais. Ganharam o primeiro embate, mudaram o regimento. Entretanto, apesar da maioria que eles conseguiram constituir, a heterogeneidade desse bloco, com posições muito diferenciadas, levaram a votos divergentes em muitos temas. Simultaneamente, organizaram-se os outros partidos, ou reorganizaram-se grupos dentro dos outros partidos, buscando definir uma base efetivamente progressista que garantisse a sustentação dos avanços. Dentro do PMDB, um grupo nosso saiu para definir um movimento da unidade progressista que se articulou com o PFL no que era progressista, no que eles eram progressistas, etc. Para terem uma ideia, foram eleitos para constituinte 303 parlamentares do PMDB em 559. Isso fez do PMDB controlador de cerca de 55% da Assembleia Nacional Constituinte. Além disso, 135 no PFL, 38 no PDS, 26 no PDT, 18 no PTB, 16 no PT. Essa composição e outros partidos menores, que eu não vou explicitar aqui, mas isso daqui mostra o seguinte: se não se articulassem grupos, se não buscássemos ir além dos partidos que não foram eleitos por lá por programas partidários, se nós não articulássemos isso, não avançaríamos, não produzíamos o que produzimos e, ao contrário, jogaríamos por terra muita daquela luta que a sociedade levou à Assembleia Nacional Constituinte. Essa articulação fez contraponto ao Centrão e, efetivamente, conseguiu garantir avanços importantes. Com a articulação da direita, se conseguiu algum avanço, mas, entretanto, foi especialmente importante as articulações que se fizeram a partir dos partidos existentes. Acima de tudo, eu quero insistir aqui que alguns avanços foram conquistados no projeto final. E quero voltar àquela colocação inicial minha,
de que, para a sociedade que estava presente lá, ou diretamente, ou através dos seus constituintes, os constituintes que ele elegeu, nós estávamos vivendo um processo de mudança. Nós estávamos procurando realizar sonhos e utopias. E eu quero lembrar um texto poético de Eduardo Galeano, em que ele fala sobre a utopia. E, para ele, a utopia é o horizonte. E dizia o seguinte: bom, é um horizonte que nos atrai e para o qual nós caminhamos. E quanto mais caminhamos, mais ele se afasta. E aí perguntam: pô, mas então por que a utopia? Se ela é o horizonte, mas nós nunca o alcançamos. E o texto poético termina: é para que continuemos a caminhar. Portanto, essa Constituição que fizemos é um conjunto de sonhos e é um conjunto de utopias. Utopias esta que, como horizonte, se construiu em parte naquele momento, mas que se constrói agora por reuniões como esta e pela luta permanente daqueles que querem uma educação pública de qualidade. Reconhecidamente um país de dimensões continentais e de diferenças regionais, assolada por paridades, neste contexto, o regime de colaboração que se fez naquele momento pode significar um caminho de preservação, de diversidade e riquezas culturais e de superação das disparidades regionais. Entretanto, como a doutora Maria Paula falou, e está lá na Emenda Constitucional 53, esse regime de colaboração exige regulamentação. A Constituição Federal começou a esclarecer competências que foram definidas na LDB. Quanto à adequada distribuição dos recursos fiscais e encargos indispensáveis ao regime federativo, não se teve pleno avanço, levando, entretanto, à implantação do Fundef alterado pelo Fundeb. A associação entre direitos consagrados na Constituição, a definição de competência entre entes federativos e o início de um equacionamento de recursos representa mudança importante na educação nacional, aguardando ainda uma reforma tributária que organize a distribuição adequada dos recursos na federação. Adquirem também importância na agenda da educação hoje a questão da avaliação, da qualidade, o ensino tecnológico, a educação à distância, a articulação universidade-setor produtivo, dentro do discurso da ciência, da tecnologia e da inovação. Fala-se de núcleos de excelência, informação e retenção de talentos. As experiências de avaliação da educação escolar apontam na necessidade de um aperfeiçoamento, levando a avaliação além da prova do aluno. Estou convencido de que grandes foram as conquistas do processo constituinte. Acredito isso ao processo participativo que o implantou. As pessoas acreditam que têm direitos e que vale a pena lutar por eles. A realidade nos mostra que aumentou a percentagem de brasileiros com acesso à educação, com acesso e permanência na educação. Há ainda longo caminho a ser percorrido, sonhos a serem realizados. A utopia da igualdade de condições para acesso e permanência na escola, a utopia da valorização dos profissionais da educação, a utopia da escola democrática, a utopia de uma educação de qualidade para todos, de igualdade de acesso e permanência, utopia da escola que valoriza o pluralismo de ideias e de concepções pedagógicas, etc., etc., etc. A Constituição de 88 é, em sua essência, a expressão da vontade de um povo, pois é resultado de intensa mobilização social buscando estabelecer uma ordem social mais justa. É democrática, tanto pelo processo participativo que criou, quanto por seu conteúdo. É claro também que muitos avanços são ainda necessários. Encerro com as palavras do professor Dalmo de Abreu Dallari na Folha de São Paulo, do dia 4 agora. E que é aquele momento onde se coloca o seguinte: você acha que avançou ou acha que não avançou? Evidentemente que teve um que falou que não avançou, como Sarney falou naquela época, que o Brasil era ingovernável com a Constituição. Mas Dallari, que acredita nos avanços,
nos diz o seguinte: a Constituição foi um passo de grande importância no sentido de assegurar a existência de uma ordem baseada no direito, tendo como fundamento a dignidade da pessoa humana e prevendo os meios para que, por vias pacíficas, as pessoas de boa vontade lutem para que os direitos fundamentais sejam direitos e não privilégios de alguns. A Constituição de 88, democrática e progressista, como falou Dallari, Constituição cidadã, como falou Ulisses. Muito obrigado. Que nos mostrou como é, principalmente no contexto político na época da Assembleia, nos relembrou também o fomento que essa Assembleia deu à participação popular de outras casas legislativas também, o poder das emendas populares. E para prosseguir também falando sobre esses embates que ocorreram à época da Constituição, eu vou anunciar ao nosso último palestrante da mesa, o Paulo Delgado, que é sociólogo, mestre em Ciências Políticas pela Universidade Federal de Minas Gerais e foi deputado federal constituinte e, posteriormente, deputado federal por mais 4 legislaturas, sendo que na última foi vice-líder do Partido dos Trabalhadores na Câmara dos Deputados e também presidiu a Comissão de Educação e Cultura da Câmara dos Deputados. O deputado foi autor da Lei Antimanicomial, da Lei das Cooperativas Sociais e de uma lei que diz respeito especialmente à nossa mesa aqui, que é a Lei de Responsabilidade Educacional, atualmente em tramitação no Congresso. O deputado Paulo Delgado também é professor da Faculdade de Juiz de Fora. Com a palavra, então, Paulo Delgado. Bem, bom dia a todos. Muito obrigado aqui à Unicamp pelo convite, um prazer muito grande encontrar o Otávio Elísio, meu grande contendor na Constituinte. Ele foi autor da primeira lei complementar da Constituição, a LDB, vitorioso. Eu era o autor do projeto do PT, embora tivesse o Florestan Fernandes na nossa bancada. Ele teve a gentileza de deixar eu assinar o projeto de LDB, mas o Otávio nos derrotou. Depois veio o Darcy Ribeiro, que tinha 3 ideias brilhantes dia. Aliás, não fui eu quem derrotou. Eu fui, naquele momento, porta-voz de decisões que a ANDE tomou, de um projeto que teve o professor Saviani à frente e, em uma parte dele, do Jacques Veloso. Portanto, eu quero, nesse momento, fazer esses créditos para que eu não assuma sozinho o fato de ter apresentado o primeiro projeto. Mas é uma derrota vitoriosa, uma derrota consagradora. Não é? Nem toda derrota é ruim. O seu projeto era melhor, era mais abrangente. O problema foi o do Darcy Ribeiro, que era senador, e o Darcy é muito inteligente. E até hoje, desde que morreu, mas continua muito inteligente. Então, o Darcy empolgou o Congresso e nos tomou o projeto da Câmara e aí apareceu outra LDB. Mas eu vejo a Constituinte como se o Brasil tivesse um Delacroix, um pintor francês como Delacroix, certamente nós teríamos aquela obra dele que está lá no Louvre sobre a Revolução de 1830, uma característica plástica da Constituinte. Porque foi a primeira vez que a liberdade foi representada como uma mulher, a França passou a usar a mulher como representação da liberdade, usou a moeda no franco, manteve no euro francês, e é uma das obras de arte que consagra a ideia do povo marchando contra a opressão, passando por cima do sistema antigo, naquela Revolução de 1830, que foi a primeira grande revolução depois da Revolução Francesa. Pois bem, nós fizemos com a Constituinte o papel de moderadores da ira social.
A Constituinte é uma Assembleia conservadora. Ela é regressiva. Ela impediu que o processo político brasileiro entrasse num confronto que pudesse opor novamente o sistema autoritário e ditatorial, os militares, com o sistema civil brasileiro, que estava se constituindo desde os anos, final dos anos 70, desde os anos 80, pela via eleitoral, ainda que muito limitada. O povo brasileiro sempre usou a via eleitoral para mandar recados para o Estado brasileiro. Mesmo no período da ditadura, nos anos 70, nós usamos a via eleitoral através do MDB, né? Tanto que isso fez o MDB o grande partido que se consagrou na Constituinte até hoje. Olha o resultado das eleições nacionais, municipais, agora. O fôlego desse partido chamado MDB, que é o mais antigo partido brasileiro. Ele é de 1964, criado pelos militares, e mantém ainda a maioria da preferência eleitoral brasileira. A maioria dos votos dos brasileiros é dado nos candidatos do MDB, que se chama PMDB atualmente. A Constituinte, então, ela se harmonizou com o sentimento da sociedade, mas ela começou traída. O Otávio citou duas ou três coisas, não como traição, porque ele é mais mineiro do que eu, ele não bota palavras fortes nas coisas, a não ser para consagrar. Eu acho que ela começou traída por causa de uma fatalidade, a morte do Tancredo, que é uma fatalidade que faz parte da vida. O Tancredo morreu inesperadamente e morreu com a concepção de governo que ele tinha na cabeça. Só o Fernando Lira que sabia, né? Bem, pelo menos o Fernando Lira dizia, é assim que ele queria. E o governo Sarney, que foi montado, nós, na época, o minoritário PT, mas já aguerrido naquela época, nós queríamos eleição de novo. Podia até ser pela via do colégio eleitoral, onde nós não tínhamos participado, mas nós não achávamos que o Sarney fosse o sucessor natural de um presidente que não tomou posse, porque o Tancredo não tomou posse, ele morreu no dia da posse. Ele ia tomar posse de tarde e começou a morrer de manhã. Ele adoeceu, foi operado e morreu 30 ou 40 dias depois. Sarney assumiu, mas fez um bom governo do ponto de vista do movimento que havia no Brasil. Ele não foi um presidente hostil ao movimento social, embora tivesse essas expressões de alerta para a sociedade brasileira, um político conservador, mas o jeito de ser do presidente Sarney, que era um homem que levava desaforo para casa, depois eu não sei como ele reagia a esses desaforos, mas ele levava desaforo para casa, ele aceitava ser vaiado, ele aceitava ser apanhar. E aí batemos no Sarney o tempo todo, e foi montada uma constituinte, e ao mesmo tempo ele se articulou dentro do Senado, que saía do Congresso, que saía as grandes bandeiras da Constituinte que não tinha começado. Nós nos elegemos constituintes, eu e o Otávio, por coincidência, pelo Movimento Social dos Professores, em Minas. O Otávio vinha da Secretaria de Educação e eu do Movimento Sindical. Eu negociava contra o Otávio, e os mineiros elegeram os dois, o grevista e o secretário. E chegamos na Constituição com essa visão da sociedade, do Estado e da sociedade, evidentemente que o Otávio tinha também a visão da sociedade, eu também tenho a visão do Estado, mas a fatalidade da morte do Tancredo fez o Sarney, com a malícia do Sarney, ele fez o Congresso aprovar os temas políticos antes da Constituição. Eleição direta, voto do analfabeto, legalização dos partidos clandestinos, legislação partidária. Ele esvaziou politicamente a Constituinte. E ainda nos empurrou os 23 senadores não eleitos e tirou da Constituinte o caráter exclusivo. Nós, eu não queria ser político, Otávio não queria, nós queríamos ser constituintes. Florestan não queria ser deputado, queria ser constituinte. Havia vários, Afonso Arinos, o Bisol, nós queríamos ser constituintes exclusivos. Vamos lá, ajudamos a escrever a Constituição brasileira e saímos fora. Aí veio a regra, constituinte não é exclusiva. Que também, olhando
retrospectivamente, teve um papel importante de estabilidade da sociedade brasileira. Porque, se talvez, se Constituinte fosse exclusiva, esse processo de grande mobilização, esse processo da liberdade contra a opressão, de regressão da ditadura, esse processo podia culminar com uma ilusão exagerada da lei. E a ilusão exagerada da lei, da intervenção pela lei, como se a política fosse tudo, é um alerta que o Bobbio sempre nos deu e que eu acho que nós devemos sempre seguir. A política é tudo, mas nem tudo é política. Com isso, nós fizemos uma constituinte frappé. Ela era total, mas ela, todo dia à tarde, antes dela começar, ou de manhã, né, que era o Congresso, todo dia, antes da constituinte começar, nós cuidávamos do Brasil real, do dia a dia do Brasil. Com a Constituição passada, a de 67, que tinha sido renovada, vamos dizer assim, atualizada pelo sistema militar e pela junta militar de 69. Qual é o cenário que nós temos? Um balanço dessa constituinte. São 20 anos do maior período de estabilidade política do Brasil. São 20 anos de 7 períodos presidenciais. 7 períodos, considerando os dois Fernando Henrique, os dois Lula, mais o Itamar, o Collor e o Sarney. Não é pouca coisa na história democrática do nosso país. E 20 anos de 7 períodos presidenciais com intensa mobilização social. Aí nasceu, segundo a minha opinião hoje, vendo de longe, nasceu uma ilusão do cidadão especial, que o doutor Ulisses ajudou a construir, que essa última afirmação do professor Dallari, aliás, é o pai da Paula, que o irmão dela nos ajudou muito na Constituinte, criou-se essa ideia de que o cidadão é a pessoa de mobilização permanente. E só existe o cidadão ultra especial, o cidadão ativista, vinculado a organizações sociais, a sindicatos, movimentos sociais. É um MST total. Então, o jovem começou a achar, meu Deus, mas eu não tenho paciência com essas coisas, porque nasceu uma outra linguagem na sociedade, que nasceu a internet. E é uma linguagem desmobilizadora, mas ela é muito mobilizadora dentro do computador. Ela é muito mobilizadora na rede da internet, mas ela é desmobilizadora na rede social, na vida social. Se você imaginar o que se passa nos diálogos da internet, imaginar que nos anos 80 isso não existia na sociedade brasileira, a internet, talvez você possa, evidente, dizendo que não deve ser dito, porque não é verdade, se tivéssemos internet nos anos 80, será que teríamos essas grandes mobilizações dos anos 80? Ou, se não tivéssemos ainda internet, será que teríamos essa inércia dos anos 2000, dos anos 90, que é mundial? Hoje as mobilizações são mobilizações de caráter setorial. A França, por exemplo, mobiliza na periferia francesa por causa do problema dos extracomunitários franceses, os problemas das ex-colônias. Os americanos se mobilizam por direitos sociais exclusivos, subjetivos, esses direitos especiais das minorias que se tornaram maiorias de direito no mundo. Ou seja, essa ideia de uma histeria social permanente, histeria no sentido freudiano da palavra, histeria positiva, histeria que tinha as mulheres progressistas do final do século XIX, que o Freud compreendeu muito bem, observando aquela Viena conservadora, a grande revolucionária do século XIX, eram as histéricas do Freud. Né? É uma pena a filha dele não ter deixado o John Huston fazer o roteiro que o Sartre escreveu para o Assim Caminha a Humanidade. Né? Então, Assim Caminha a Humanidade, não, Freud Além da Alma, do John Huston. Que a filha dele ficou com medo daquele roteiro em que o Freud analisa o problema da histeria pelo lado
da força política das mulheres. Histérica é quem não aguenta os histéricos. E os histéricas podem ser os homens também. O mundo hoje não é um mundo que pode ser sexualizado, dividido pela sexualidade das pessoas. Essa é a grande novidade que eu vejo no processo de mobilização da Constituinte. Quer dizer, ela manteve o país em voo civil, ela diminuiu a turbulência institucional, ela permitiu um impeachment, ela permitiu a posse do presidente Lula naquele primeiro governo. Depois se revelou normal o governo do presidente Lula, mas quem viveu os anos 90 e quem viveu a fundação do PT desde os anos 80 sabe o que significava o presidente Lula chegar à presidência da República. Foi graças à arquitetura institucional que a Constituição de 88 criou no nosso país. E esse mundo exagerado de direitos, esse mosaico de direitos, a Constituição é um vitral. Ela não é de cristal, é bom que não seja, mas ela é um vitral. Ela representa a tradução dos interesses populares pelos constituintes? Eu acho que sim. Embora eu não seja daqueles que acham que nós deveríamos nos tornar muito admiráveis. Sabe, Otávio? Porque nós recebemos as coisas da sociedade e as traduzimos, como aqui certamente tem algum tradutor, nós as traduzimos como o nosso diretor tem esse calo na língua que os japoneses dizem que é essencial para uma pessoa que fala uma língua estrangeira. Né? Porque quem fala uma língua estrangeira sem sotaque é espião. Ou então do Itamaraty. Você tem que ter aquele acento, aquele sotaque. Nós botamos um sotaquezinho nas reivindicações populares. E agravamos algumas. Por exemplo, a Constituição brasileira, ela prefere a diferença que a igualdade. Isso, se você observar a Constituição nos direitos sociais, a luta para a afirmação da diferença, que virou uma marca dos anos 90 e que foi antecipada pelo Constituinte de 88, hoje é normal. Mas se você pegar a Suzanne Sontag, uma intelectual de esquerda americana que morreu recentemente, ela já alertava para isso, para o risco dos direitos sociais serem direitos fundados na diferença e não na igualdade. Esses direitos fundaram as políticas públicas no Brasil, que têm que ser rediscutidas. Por isso que eu acho que nós não devemos trabalhar muito com a ideia da admiração absoluta a nós constituintes, porque nós temos que ver a Constituinte como um movimento de polarização nacional, produzir um documento polarizado e a vitória de um setor. Eu não tenho nenhuma dúvida. O patronato econômico brasileiro abandonou os direitos sociais, mas não abandonou os direitos econômicos. Nos deixou uma parte da Constituição, escrevam vocês. E nós escrevemos a outra. Essa é a origem do Centrão. Nos dê a economia, que eu dou aos senhores a educação. Eu dou aos senhores... eles não deram por causa dessa zona de sombra que há entre a educação e a que você registrou muito bem, a luta do Arthur da Távola e os meios de comunicação. Estava em processo de renovação de concessões, estava em processo de solidificar o modelo nacional de televisão pública, de televisão comercial. Estava começando a surgir a internet e a TV a cabo. Isso tudo se misturou dentro da discussão. E começava uma discussão na Unesco interessante, que levou 10 anos para se consolidar como lei, que, mais de 10, que era porque os Estados Unidos não permitiam, como não faziam parte da Unesco, os americanos não permitiam que isso fosse discutido, que é a ideia dos direitos imateriais, a ideia dos direitos subjetivos, que o Gilberto Gil trabalhou muito bem com eles, com a ideia da cultura imaterial no Ministério, e que o Vefort tinha começado também no Ministério dele. Né? Nós não começamos tudo, evidente. Isso é uma sequência de boas ideias que a Constituição, com esse forte caráter germinativo que teve, a Constituição possibilitou. Mas ela tem uma outra característica complicada. Como ela nasceu de forças políticas que vinham da sociedade, que se organizavam em grupos dentro do Congresso, 24 comissões,
com 8 comissões temáticas, produzindo 9 constituições, 9 projetos de constituições, 65 mil emendas, e Deus mais sabe o quê? Mas sendo, na verdade, um programa de governo. E um programa de governo que o Sarney viu de um jeito, no final do governo dele, o Sarney, coitado, é acusado de querer ter ficado mais um ano, quando entregou mais um ano para poder ficar. Ele tinha direito a 6 anos de mandato. E ele lutou, mas aceitou a ideia de redução do seu mandato. Ali virou um programa de governo que o Collor desenvolveu de um jeito, com a abertura comercial da maneira que fez, não é? Com a crise política que provocou. Depois, com o governo Itamar, os dois Fernando Henrique e agora os dois Lula. Todas as vezes que o governo precisa de implantar uma política de governo que entra em confronto com a Constituição, ele passou isso para a sociedade, todos os 7 presidentes da República. Ele precisa de fazer maioria constitucional para fazer uma emenda constitucional. Então, a Constituição é um cardápio a ser mudado por cada governo, porque ela reflete políticas típicas de governo. A própria Paula falou um negócio preciso. A questão dos professores estrangeiros não precisava de ser por emenda constitucional. Mas como nós criamos um Ministério Público que fica de olho na lei, na ordem pública, na democracia, que foi uma das grandes criações da Constituição brasileira, ele criou uma vigilância sobre também a ação da autoridade pública e que todos querem se proteger com uma mudança constitucional qualquer. O resultado é que hoje nós temos mais uma visão governamental do Estado que precisa de usar a Constituição, do que uma visão universal da Constituição do país. Fraudando, de certa maneira, fraudar é muito forte a palavra, mas alterando, de certa maneira, a ideia original da Constituinte, que era de botar os direitos sociais na frente dos direitos do Estado. Nós temos uma Constituição nova, uma das únicas Constituições do mundo, que primeiro vem o cidadão, depois é que vem o Estado. Mas, no entanto, hoje, o Estado precisa de mexer nessa Constituição para poder fazer políticas públicas do dia a dia, porque ela se tornou extremamente regulatória, tentando abranger todos os setores sociais que conseguiram ir a Brasília, e todos foram. Quem foi a Brasília escreveu na Constituição alguma coisa. Quem conseguiu chegar lá conseguiu escrever uma frase, um artigo qualquer na Constituição. Hoje, então, governar, para terminar, é revisar a Constituição. E revisar é ter força para modificá-la. Por isso nasceu essa distorção da chamada base do governo, que vem desde o presidente Sarney, que é um outro erro que a Constituinte não conseguiu corrigir, que foi corrigir o pacote de abril do presidente Geisel. Nós consagramos um sistema de composição política em que o governo é obrigado a fazer uma maioria parlamentar com partidos que não têm nada a ver com os projetos do governo. Esse foi o problema do presidente Sarney, do presidente Itamar. Itamar e Collor são exceções, mas do presidente Fernando Henrique num período e do presidente Lula também. Então, é um excelente documento, mas é um documento que eu não tenho nenhuma dúvida que a perspectiva de homenageá-lo é a ideia de que nós devemos continuar a luta pelo que é correto. E se precisar de uma emenda constitucional, porque também não saírem emendas constitucionais populares, como a Constituição prevê. Muito obrigado. Antes de abrir as perguntas, eu gostaria de, na qualidade de moderador, poder fazer uma pergunta aqui para os deputados constituintes, sem votar neles ainda, digamos, tem quem. Eu queria saber um pouco que, na época da Constituição, existia um embate muito grande entre deputados que não queriam carimbar a verba para a educação na Constituição por conta de uma suposta facilidade de planejamento, e a corrente que defendia essa definição da porcentagem que a União e os Estados deveriam ter na educação.
Queria que vocês comentassem um pouco como é que foi essa disputa, comentaram também sobre outras disputas nessa área. De um modo geral, há uma enorme resistência a recursos carimbados no texto constitucional. E, de um certo modo, com razão, porque na medida que você vai vinculando recurso no texto constitucional, você acaba não tendo orçamento depois para definir o uso de nenhum recurso. O que já era absolutamente consagrado no início da Constituição, porque já havia a emenda Calmon, era o recurso para a educação. Que a Constituinte aumentou na Constituição de 88, levou a uma obrigação no nível dos Estados e abriu uma janela para que os Estados vinculassem recursos para ciência e tecnologia, porque já havia isso em São Paulo, e essa foi uma briga típica de São Paulo, de não querer ter inconstitucionalmente o recurso que sustentava a FAPESP. Isso é uma briga histórica. Na Constituição houve isso, sim, entende? Mas eu acho que nenhuma delas foi tão grande quanto ter 18% para a educação, sim, mas que isso seja para a educação pública, que foi a luta que a educação levou lá para dentro da Constituição. E essa luta se deu num embate que, no fim, teve como desdobramento uma luta com a própria Igreja Católica com relação ao problema das igrejas, do ensino convencional, da educação, da chamada filantrópicas e confessionais, que acabou entrando no texto constitucional para que o recurso não fosse exclusivamente para a escola pública. Eu quero pedir inúmeras desculpas à mesa e a vocês, mas o único voo que eu consegui para voltar para Belo Horizonte é agora a 1 hora. Já fez o check-in, então tem mais 10 minutos? Então tá bom. Então, vocês me desculpem que depois de 10 minutos eu vou ter que sair, mas quero expressar a minha enorme alegria de ter estado aqui, agradecer muito aí a presença na mesa com a Ivani, o Saviani, a doutora Paula e o Paulo Delgado, que trouxeram a esse debate, a mim pessoalmente, uma contribuição inúmera, extremamente valiosa. Eu quero dizer a vocês o seguinte, não tenho nenhuma posição ufanista, como o Paulo está dizendo, e concordo em muita coisa com ele. Mas eu sou absolutamente orgulhoso do esforço que se fez lá. Entende? Tenho um enorme orgulho das articulações que se fizeram, da votação que se teve, dos sonhos que nós tivemos. Isto foi um grande ganho. Em toda a minha vida pública, eu não tenho nenhuma dúvida de que esses 2 anos e mais os seguintes da discussão da LDB foram extremamente gratificantes para quem, ainda hoje, professor, quer levar sempre uma luta pela melhoria da educação. E a assessoria dele dizia assim, não, ele não quer falar de educação. Não quer falar de educação. Então ele veio ontem, como é jurista, enfim, na mesa sobre ordem, direitos e garantias fundamentais, fez uma palestra brilhante. E aí, no final da palestra, eu disse para ele assim, mas por que o senhor não quer falar sobre educação? Ele falou assim, você pergunta para o Otávio Elise e para o Paulo Delgado, que eles vão te falar. Então, deixa essa pergunta aqui no ar, que eu estou desde ontem curioso para saber. E a segunda questão tem a ver com o que o Paulo falou sobre a questão da... Eu fico muito preocupado com essa questão da... Esse seminário tem esse objetivo de, ao mesmo tempo, homenagear os parlamentares, as pessoas que participaram disso, celebrar a Constituição, mas também alertar, né, para os novos desafios, que é a defesa desses direitos. Né. Eu fico muito preocupado, porque outro dia eu até disse isso, essa Constituição, embora... Todos muita gente elogia, etc., está no fio da navalha. Tá certo? Nós tivemos um retrocesso nos direitos trabalhistas nos anos 90, nós tivemos uma reforma da Previdência Social em 99, que já, emenda constitucional 20, que já retrocedeu. Né? Recentemente nós tivemos, quando se falou no déficit nominal zero, vem à tona a questão das despesas correntes, que você tem que fazer ajuste fiscal em cima dos gastos sociais. Recentemente tivemos o Fórum Nacional da Previdência Social, que deu uma nova tentativa de reformar a Previdência Social. Hoje está no Congresso
no Congresso a PEC 233, que é a reforma tributária, que, se aprovado, põe por terra o orçamento da Seguridade Social, né, que é a fonte de financiamento desses setores todos, e também tem implicações sobre a educação. Né. Então, eu deixo essas duas questões no ar para a mesa. Né. Por que que o Jorge Raj não quis falar sobre educação? E como é que vocês veem esses novos desafios daqui para frente? Bom, eu, como tem que sair mesmo, então eu vou... E, aliás, acho que o Paulo já respondeu boa parte da pergunta que você fez ao Jorge Raj. Concretamente, o seguinte. Terminou a Constituição. Em dezembro, nós apresentamos um projeto. Insisto, ele veio da AMPED, né? Da reunião da AMPED. Saviani, depois Jacques Veloso. Bom... O Paulo Delgado apresentou logo dele, vieram outros projetos, iniciou-se o período legislativo de 1989 com a Comissão de Educação, que era presidida pelo Ubiratã Aguiar, criou uma comissão especial presidida pelo grande educador, parlamentar, das figuras mais encantadoras que eu conheci, que foi Florestan Fernandes. Ele presidia e o Jorge Raj foi relator. Foi uma avalanche de discussões, de conversa, andamos o Brasil inteiro, todo mundo voltou, aproveitou-se o embalo da Constituinte. Objetivo, fazer de um projeto de lei de diretrizes e bases coerente com o processo de discussão que havia se tido na Constituinte e que avançasse em determinados pontos, ainda não cobertos, que, aliás, era uma Constituição e não uma lei, dentro do texto constitucional. Isso foi feito, o processo foi riquíssimo, né? Isso aconteceu durante 2 anos na Comissão de Educação da Câmara dos Deputados. Depois isso foi para as outras comissões, no plenário teve um outro relator, foi a deputada Ângela Amin, e chegou-se, então, a produzir um documento muito razoável, né, de um projeto de lei de diretrizes e bases que foi para o Senado. Quando chegou no Senado, encontrou um outro projeto que o Darcy já vinha tramitando desde 92, né, e que, pelo processo legislativo, o projeto da Câmara, então, é que se acoplou ao projeto do Darcy e não vice-versa. Ele aproveitou algumas coisas do projeto da Câmara, mas esse ato correspondeu a uma anulação de um projeto, um processo que durante 6 anos fez a lei de diretrizes e bases. E isso desmobilizou, criou um clima desagradável, que não era, que o Darcy não era merecedor disso, mas de que, de um certo modo, só aconteceu porque era Darcy Ribeiro. Então, por causa disso, o Raj, que foi um grande artífice desse processo, se sentiu realmente chocado e falou, bom, não falo mais disso. Mas ele ainda vai falar, porque ele tem muita coisa para falar. Eu quero agradecer a vocês, quero cumprimentar a comissão organizadora, a Unicamp e a UERJ, que fará um segundo momento de debate, e lamentar muito, porque, infelizmente, tenho que sair no momento em que, certamente, os debates enriquecerão muito as discussões que aqui estão acontecendo. Muito obrigado, então, a vocês. Eu acho, inclusive, hoje o Jorge Raj é um... O que o Jorge Raj faz com o Portal da Transparência, o que ele faz hoje... lá em relação ao acompanhamento da execução do orçamento federal, do orçamento da União, no acompanhamento disso em relação principalmente aos municípios brasileiros. Otávio, um grande abraço. Paulo, obrigado. Eu acho que o Jorge é um educador, ele continua uma pessoa com forte tino e viés de educador. Mas o Darcy vocês conhecem, né? O Darcy, ele era da UFRJ, o Darcy, né? Ou da Fluminense. Era do mundo, né? O Darcy era do mundo. O Darcy estava doente, isso tem muita força no Brasil, ele já tinha manifestado fortemente o câncer, ele já tinha tirado um pulmão, ele se elegeu senador, o Brizola estava muito forte naquela época, e ele se elegeu senador,
e andava de bengala, muito simpático, muito agregador, e ele simplesmente fez uma manobra regimental que eu acho que não era possível, eu acho que não era possível na época, depois é que... Porque um projeto da Câmara pode chegar ao Senado como casa revisora, ele tem que ser derrotado, ele não pode ser incorporado como, como um projeto aditivo ao, ao outro que está tramitando no Senado, porque nós temos uma tramitação harmonizada. Quer dizer, se a lei inicia no Senado, ela chegando na Câmara, ela é feita a revisão na Câmara. Se ela inicia na Câmara, a revisão é feita no Senado, mas da lei original, da lei que veio da Câmara. E não, porque senão qualquer senador ou qualquer deputado pode inventar um projeto, quando aparece um projeto desagradável na outra casa, inventa um e enfia debaixo. Não é? Ali foi um pouco de, da força, da personalidade do Darcy. Como o João Calmon, por exemplo, teve durante muitos anos, ele sintetizou a luta da educação brasileira, né? Com a emenda Calmon, ele era o senador da educação durante muito tempo. E... Mas o grande problema, e o Otávio tem razão, foi a desmobilização subsequente, porque deu a impressão que o Darcy, por um golpe de força, interrompeu o debate da votação final da LDP. Olha, isso é um risco. Eu acho que é um risco por causa da própria característica da Constituição. A Constituição, quando previu a sua revisão em 5 anos de tudo, menos das chamadas cláusulas pétreas, mas praticamente de tudo, ela se abriu para essa ideia de uma constituinte permanente. Esse é o maior, a imagem mais clara que eu tenho hoje da Constituição de 88, é essa ideia de uma constituinte permanente. Tem sempre alguém querendo fazer uma emenda constitucional para resolver um problema que é de administração do ato de governar. Quer dizer, a rotina infraconstitucional ela não se resolve sem mexer na Constituição. Esse esforço que a Paula faz para não mexer na Constituição é quase uma exceção. Porque a regra lá é mexer na Constituição. Mas não é uma regra desse ou daquele governo. Ela veio com essa natureza. Essa natureza revisora interna. É um vírus da revisão interna que todo mundo que tem uma dificuldade quer mexer. E um dos problemas foi o problema dos juros de 12%. Engessar ali a ideia de que a economia tinha que andar dentro de um juros de 12%. Aquilo virou um cavalo de batalha para os adversários dos direitos sociais e começou a ser combatida desse jeito, né? Agora, produziu tem um outro subproduto disso, da dificuldade de execução de ação administrativa de natureza infraconstitucional, é que os governos passam a ter que usar as coalizões políticas para produzir a maioria. E isso produz a grande distorção da governabilidade no Brasil hoje, que é a dificuldade que um governo tem. Para poder aprovar uma lei que facilite um ato administrativo, ele é obrigado a entregar uma estatal para alguém, algum partido, que não tem nada a ver com o governo. Não é? O fato de não termos mexido a Constituinte por causa de uma certa malícia do Sarney, que antecipou os debates políticos da Constituinte com o Congresso anterior, o Congresso que estava saindo, deixou uma perna dele dentro da Constituinte, e deixou a Constituinte cuidando da ordem social e da ordem econômica. A questão política não foi mexida, o sistema de representação no Brasil não foi mexido, é uma super-representação dos estados de menos população e uma sub-representação dos demais população, uma coisa muito estudada, até aqui na a Unicamp tem estudos sobre isso, o pessoal lá do Rio, da UFRJ, da UFMG, todo mundo tem estudado isso, mas ninguém consegue mexer nessa questão. O problema dos 3 senadores por estado como regra fixa, que nasceu da Constituição de 46 e que não deu certo na Constituição de 46, hoje é uma casa de revisão total, ela tem iniciativa da lei, o Senado, e tem outras prerrogativas que a Câmara não tem, e, além do que, tem 3 representantes por estados, alguns estados, do ponto de vista populacional, são, inclusive, fictícios. São estados de contra-cheque.
Só tem repasse da União e só tem funcionário público, porque não, eles não conseguem produzir, eles não conseguem produzir sua sobrevivência econômica sem uma forte presença do Estado. Talvez um erro também nosso na Constituinte, por causa dessa pressão de todos para enfiar tudo dentro da Constituição, de ter acabado com os territórios. Mas isso é impossível dizer hoje. Um país continental como o Brasil, com uma fronteira de 18 mil quilômetros de fronteira, com 10 vizinhos, esse país, é bom que ele tenha territórios da União. Mas isso, na Constituinte, quando desceu Rondônia, Amapá, só o Acre que já tinha virado Estado, e nós construímos, e veio o movimento do Siqueira para construir Tocantins, dentro do movimento da construção do Estado de Tocantins, se agregaram os territórios, e os territórios viraram Estados independentes. E dali, cada um com 3 senadores, a maioria começou a ser feita hoje de maneira muito artificial. A subrepresentação de São Paulo, de Minas, Pernambuco, Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro, é visível na Constituição. O teto é muito baixo. Eu não sou a favor de aumentar, sou a favor até de diminuir o número de deputados, mas o teto é baixo, são 80 deputados no máximo, né? Por Estado, 70, né? Hoje. E já houve até uma. São 70 deputados por Estado, mas o número mínimo é muito alto, 8. O mínimo é 8, o máximo é 70. Então, os pequenos, que são 15 estados brasileiros, são muito pequenos em termos populacionais, eles acabam fazendo a maioria do Congresso e servem a essas. A essas articulações políticas que acabam mexendo na Constituição. Por favor, fale no microfone, porque está sendo gravado. Qual a verdadeira definição de um sistema nacional de educação? Que houve essa discussão na Assembleia Nacional Constituinte, na discussão sobre a LDB. E a outra em relação a um rebaixamento das expectativas, talvez de uma utopia, em relação ao financiamento da educação. Hoje nós temos uma nova lei que institui o piso nacional salarial dos profissionais da educação de R$ 950,00, muito aquém das verdadeiras necessidades dos profissionais da educação, que não tem nenhum efeito, por exemplo, numa rede estadual como a de São Paulo e muitas outras redes do Brasil, que tem algum impacto no interior do Brasil. Você não acha que houve um rebaixamento, então, dessa expectativa? O próprio Fundeb, que é tão celebrado, que não traz também aportes significativos para a educação básica, é um pouquinho melhor que o Fundef, avança um pouco, mas muito aquém também das verdadeiras necessidades da educação nacional, da rede pública de ensino. Eu queria, antes de responder à pergunta, fazer uma complementação, porque eu acho que na abordagem feita aqui ficou um pouco desequilibrado, porque o foco foi o Fórum em Defesa do Ensino Público e Gratuito, com aquelas 15 entidades que se organizaram, depois continuou na LDB aí com quase 30 entidades, né? Mas houve também a organização do outro lado, né? Nós tivemos, no caso da defesa da escola particular, né? Nós tivemos aí a FENEM, Federação Nacional dos Estabelecimentos de Ensino, a AEC, Associação de Educação Católica, a ABESC, Associação Brasileira de Escolas Superiores Católicas, e a SENEC, Campanha Nacional de Escolas da Comunidade, que se organizaram lá, estavam presentes e defendendo o outro lado, né? E com o problema de que eles tinham uma força muito grande, seja por conta das articulações internas lá, né, com o Centrão, que já foi apontado também, seja por conta da força da Igreja, né? Então, a emenda popular de maior número de assinaturas foi da CNBB, né, que atingiu 2 milhões e 400 mil, né, se não me engano, em defesa do ensino religioso. A emenda sobre o ensino laico conseguiu 700 e poucas mil assinaturas. E aí se pergunta, puxa, mas o movimento de defesa da escola pública era muito mais forte, muito mais mobilizado, né? E de onde que vem essa diferença?
Mas é claro, a força da igreja se passa nas missas de domingo as listas, né, para todos os paroquianos assinarem. Então, 2.400.000 não é nada difícil num país de quase 200 milhões. Né, daria até para eles conseguirem bem mais. Né, o que talvez mostre que a defesa da escola, a força da escola pública tivesse penetrado bem mais, porque impediu que mais milhões, né, assinassem aquela emenda. Bom, então era só essa observação, porque para complementar a exposição anterior. Agora, quanto à questão, veja, o conceito de sistema, ele funciona como uma espécie de termo primitivo, né, ou seja, que não requer definição. Né. Parece que o sinônimo de o significado de sistema é coisa, né? Coisa é tudo, né? Então, se fala o sistema disso, o sistema daquilo, né? Então, não há uma precisão. Agora, eu abordei essa questão no meu primeiro trabalho acadêmico, que foi o doutorado, sobre o conceito de sistema na Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, e que depois foi publicado com o título Educação Brasileira, Estrutura e Sistema. Ali, eu tentei discutir os fundamentos do conceito de sistema, né, em termos filosóficos, né, e a partir daí examinei o problema na primeira LDB, mostrando até a tese que eu defendia lá, é que não existe sistema educacional no Brasil, né? E a LDB implicaria o sistema, né, já que é uma lei nacional, fixa diretrizes para todo o país, mas isso não se efetivou, né? Bom, mas depois foi preciso fazer um estudo mais histórico dessa questão, né, ver como surge a ideia de sistema e como eles se implantam. E eles se implantam a partir do século XIX na forma dos sistemas nacionais de ensino. E aí a questão nacional era fundamental, né, exatamente porque foi por aí que os principais países resolveram o problema da universalização do ensino elementar, do ensino primário e a erradicação do analfabetismo. Agora, no caso do Brasil, essa questão foi sempre tergiversada, né? E não se implantou o sistema a partir do sistema nacional de ensino, né, a partir do século XIX, como fizeram os principais países, inclusive aqui os nossos vizinhos, Argentina, Chile e Uruguai, né, que com isto conseguiram generalizar a escola elementar. Né. O Brasil, em 1827, aprovou uma lei das escolas de primeiras letras, né, que deveria ser implantada em todos os lugares, em todas as aldeias, os lugares com alguma população, certo? Mas, em 1834, o ato adicional à Constituição de 1824 colocou o ensino elementar e secundário sob a responsabilidade das províncias. E as províncias não tinham nem recursos financeiros e nem condições técnicas de implantar as escolas, né? Então, o governo central se desresponsabilizou dessa questão. O orçamento do Segundo Império, né, vai aí 0,4% para o ensino elementar, né, ou em torno de 1% para toda a educação. A ponto que, em 1882, Rui Barbosa vai dizer: nós gastamos, a União, né, o governo central, gasta com a educação 1,99%, né, enquanto que as despesas militares nos devoram 20% do orçamento. Bom, aí vem a República, mas a República argumenta que, se quando o regime político era centralizado, a educação estava descentralizada, agora um regime político federativo, portanto descentralizado, com maior razão o ensino deve permanecer descentralizado. Então, o ensino básico passou das províncias para os estados, né? Mas continuou com a mesma questão da desresponsabilização da União. E a discussão do sistema enfrenta problemas lá no final do século XIX, com a visão positivista, a visão liberal, que temia, os positivistas temiam a oficialização do ensino, e os liberais temiam a estatização, né? E com isto,
a ideia de um sistema nacional ficou sempre sob restrições, né? Isso se prolonga depois com os pioneiros da educação nova, também vão estar marcados pela defesa da descentralização, né? Então nós vamos ter a Constituição de 46 centralizando nos estados. Então fala em sistemas estaduais, mas não em sistema nacional, né? Admite um sistema federal, mas para a educação dos territórios, para o ensino nos territórios, né? E nos estritos limites das deficiências locais, né? Isso é reproduzido nas constituições seguintes e também na de 88. Mas desde a de 34 se estabeleceu que cabia à União fixar as diretrizes da educação nacional e depois diretrizes e bases da educação nacional. Então há uma contradição aí, porque se cabe à União fixar as diretrizes e bases da educação nacional, então se aponta para a exigência de se organizar a educação em âmbito nacional. Mas, no entanto, quando se fala em sistema, aí se considera apenas sistemas estaduais, né? Então, todo o problema da organização de um sistema nacional enfrenta essas resistências, né, que passam pela questão ideológica, né, e pela questão dos interesses econômicos, né, que envolve aí a iniciativa privada, né, que considera a questão do sistema nacional como um problema de controle pelo poder público do ensino, e eles querem, então, autonomia, e acreditam que a autonomia passa pela não constituição de um sistema nacional, né? Bom, haveria mais coisas para discutir em relação a isso, né? Eu, na minha exposição, eu só toquei de leve nisso por causa do tempo, e agora, ao responder a pergunta, eu não posso aprofundar também por falta de tempo. Mas eu creio que essa é uma questão crucial, porque nós só vamos enfrentar, de fato, a questão da educação no país se isso for... se isso envolver o conjunto das instâncias públicas, né, sob coordenação da União. E é isso que está presente na ideia de sistema. Mas nós tendemos sempre protelando, sempre transferindo para frente as coisas. E é isso que a Constituição de 88, nas disposições transitórias, né, estabeleceu 10 anos para universalizar o ensino fundamental e erradicar o analfabetismo, né? Quando isso estava para vencer e não tinha se feito nada, né, vem o Fundef, que dá mais 10 anos para você fazer a mesma coisa, né? Quando isso... Aí vem a LDB no meio desse processo e dá 10 anos para você fazer um plano... quer dizer, determina que se fizesse um plano para vigorar por 10 anos, né? Esse plano só sai em 2001, né, para vigorar até 2011. Mas não consegue resolver, porque a questão do orçamentária foi vetada pelo... então, presidente da República. Então, nem aquele pouco avanço de chegar a 7% em 10 anos não prevaleceu. E aí o Fundef vai vencendo, né? Então é preciso renovar. Aí renova-se por mais 14 anos. Por mais 14. E no ano seguinte dessa renovação, lança-se um PDE, né, que lança para 2022. Então, eu até brinquei numa outra palestra, né, dizendo que nesse diapasão nós vamos chegar em 2022, né, e já se prevê que será aprovada mais uma nova medida, né, que estende isso por mais 20 anos, certo? E com isso nós vamos chegar ao final do século XXI sem resolver um problema que os principais países resolveram no final do século XIX. Então vai adiando, adiando. E a questão dos recursos também. Você apontou, o Fundeb avançou em relação ao Fundef, mas ainda não é suficiente. De fato, ele avançou em termos da abrangência, né? Isso foi, eu acho, um grande ganho do Fundeb, não se limitar ao ensino fundamental, mas abarcar toda a educação básica, né, das creches, educação infantil, ensino fundamental e ensino médio, e, inclusive, educação de jovens e adultos, educação indígena, quer dizer, educação especial, né? Tudo aquilo que estava fora antes, aí entra, certo? Agora, ampliou os recursos de 15% para 20% dos estados e municípios. Eu me pergunto, por que 15% a 20%, se as obrigações dos estados e municípios, né,
se restringe à educação básica, à obrigação fundamental, né? Os municípios têm até aquele dispositivo que eu tinha colocado na proposta inicial e que prevaleceu na LDB, de que os municípios não podem, se dedicar à educação dos níveis ulteriores ao ensino fundamental enquanto não estiver plenamente atendida às necessidades do ensino fundamental. Sabe? Os estados também têm como prioridade ensino fundamental e médio, né, pela LDB. Certo? Então, o que, que eles vão fazer com aqueles 5% que sobram? Né? Com certeza, esses 5% vai faltar para a educação básica. Certo? Eles vão investir em ensino superior, que seria a responsabilidade da União, mas isso a LDB também não consagrou. Certo? Agora, por quê? Porque falou-se aí no projeto Darcy Ribeiro, né? Mas, na verdade, aquele projeto foi articulado no âmbito do MEC. Certo? O problema foi a interferência do MEC no projeto de LDB, porque temia que aquele projeto retirasse o poder de decisão e de manobra do MEC. Certo? Então, o Darcy Ribeiro foi instrumento da intervenção do MEC no projeto de LDB que a Câmara vinha elaborando e que depois encaminhou para o Senado. E como a União, o governo, na verdade, não queria continuar se responsabilizando pelo ensino superior, que é a tradição no Brasil desde o Império, certo? Então, na LDB aparece lá a obrigação dos municípios, prioridade, educação infantil e ensino fundamental. Dos estados, ensino fundamental e ensino médio. Né? Da União, não diz, cabe à União avaliar tudo. Certo? Então, dá o poder para a União de avaliar toda a educação. Certo? Quer dizer, então, os recursos do Fundeb, né, eles se ampliaram em relação ao Fundef, certo? Mas, proporcionalmente, eles diminuíram. Quando a gente faz um cálculo, né, da elevação da população, do número de alunos atendidos, né, eles se elevaram em 66%. Né? E quantos recursos se elevaram? Os recursos se elevaram em 36%. Quer dizer, então, na verdade, em termos absolutos, os recursos aumentaram, mas em termos relativos, né, eles diminuíram, porque a fatia aumentada é distribuída por um número mais aumentado de atendimento de alunos. Né? Então, esse é o problema que precisa ser enfrentado, precisa ser resolvido, com um aporte significativo de recursos em coerência com aquilo que todo o discurso diz, que a educação é a coisa mais importante na sociedade do conhecimento. Sem educação, sem instrução formal, ninguém vai para frente, certo? Mas quando você tenta traduzir isso em termos de orçamento, aí as resistências são enormes, como mostra, inclusive, notícia de ontem, aqui no estado de São Paulo. Né? Porque o Cristóvão Buarque fez aprovar um projeto que 33% do tempo do professor é fora da sala de aula, né? Então, o que o governo do estado faz? Considera um intervalo, né? Atividade extra-classe, 10 minutos, atividade extra-classe. Qual o argumento? Ah, se a gente fosse levar em conta a lei, né, o estado ia gastar mais de 1 bilhão e 400 milhões para contratar novos docentes. Mas, então, justamente aquilo está mostrando que você precisa investir mais, certo? E que 33% ainda não vai resolver o problema. Você tem que ter o professor em tempo integral na escola, né, e ganhando salários dignos, né, senão você não vai resolver o problema da qualidade do ensino. Certo? Então, o que eu tenho pregado agora é que trata-se de tomar a educação como o eixo de um projeto de desenvolvimento do país, projeto de desenvolvimento econômico, certo? Você investe em educação para, a partir dela, alavancar a economia. Certo? Em lugar de se raciocinar que gasto com educação é consumo e, portanto, vai ser retirado da economia. Não. Todo gasto que vai com educação, que os professores ganham, entra na economia, faz girar a roda da economia. Então, é uma questão de eixo do projeto de desenvolvimento. Deixar deslocar do automóvel, que causa todos esses efeitos colaterais negativos, e jogar para a educação. Desculpa. Bem, nós estamos no limite do nosso horário estabelecido e só eu queria passar a palavra ao professor Ivani, que queria ainda complementar e agradecer então também. Ah, tá sim. Oi? O senhor quer fazer pergunta?
O senhor quer fazer pergunta? Eu fui o primeiro que recebi. Ninguém percebeu, mas... O senhor quer... Então, ó, tem um microfone do lado. Ó, tem um microfone do lado, o senhor pode fazer então sua pergunta, por favor. Doutora Maria Paula, acho que é para a senhora, porque a senhora é advogada. A Constituição diz que é um direito do cidadão, dever do Estado, educação e outras coisas tantas. A pergunta é, por que tanto dinheiro gasto? Eu vou me reportar à pré-escola, ensino fundamental e médio. Eu vou nem entrar no mérito do terceiro grau. Por que tanto dinheiro gasto? Com tão pouco resultado. As últimas pesquisas nacionais, nacional e internacionais mostram que nossos alunos do ensino básico estão a zero de aprendizado. Quem é o responsável por isso? Eu entendo que, dentro de um sistema decente jurídico, esses gestores seriam responsáveis por esse descaso na educação dessas crianças. E no Brasil nada disso acontece. Esse eu gostaria que você me respondesse. Para o doutor Paulo Delgado, nada melhor do que o senhor foi um dos parlamentares que mais teve assento na Câmara dos Deputados pós-88, que eu acompanho aqui de São Paulo a sua trajetória muito bem. A pergunta é, como que ontem o ministro Paulo Age falou o seguinte, que o artigo 5º da Constituição, dentro das suas garantias, garante que nenhum colarinho branco seja punido dentro de 15, 20 anos. E ele se referiu, que o senhor não falou, não, mas não precisa falar, porque nós sabemos quem é. É por causa das garantias que tem. E não é só isso. As nossas leis, por que o legislador não se preocupa mais quando elabora leis? Por exemplo, hoje nós vamos nos presídios, só tem miseráveis lá dentro. Um diretor de um grande jornal de São Paulo matou uma jornalista deliberadamente, está solto. E por que a lei tem tanta brecha para que aqueles que têm dinheiro contratam esses grandes escritórios de advocacia e nunca são punidos? E quando são punidos, é meia punição. E o senhor falou, por último, para encerrar aqui, que a Constituição é um documento que é para ser mudado por cada governo. Se fosse o que eu entendi. A Constituição é para... Qualquer governo chegar lá pode mudar. Sim, foi isso que eu entendi. Ora, eu aprendi, dentro dos meus 64 anos de existência, que Constituição é perene e não é para ser mexido, a não ser com critérios pré-estabelecidos. Se cada governo que chegar lá for mexer na Constituição... Isso não passa de uma orgia política para cada gestor que chega em Brasília. É isso que eu queria que o senhor me explicasse. Obrigado. Bom, as perguntas que o senhor faz são muito mais amplas do que acho que qualquer um de nós da mesa pudesse dar uma resposta completa, cabal e total. Elas podem ser respondidas por um conjunto de condições. Debilidade do... Enfim, defeitos e falhas do processo político, que o Paulo Delgado, como ex-deputado, comentou. A desmobilização, desorganização do Estado, e eu acho que eu começaria por aí. E eu acho que, primeiro, é um grande mito que há um excesso de dinheiro gasto na educação. Não há, não há. Há falta de recursos e há um esforço muito grande para aumentar o comprometimento da parcela do orçamento que é destinada à educação. Em geral, falta de dinheiro para a educação. Não é verdade que haja só. Essa é a primeira coisa. Mas essa seria uma explicação simplista. Só colocar dinheiro num sistema que foi sucateado, desmontado, seria pouco. Tem um esforço... E eu não falo exatamente, já disse aqui uma vez, não sou exatamente porta-voz do governo, mas não posso deixar de fazer alguns reparos
Em relação a alguns comentários, eu acho que existe algumas circunstâncias que são decorrências da própria qualidade do processo político. E é interessante a gente ver que, nesses 20 anos de Constituição, embora haja inequivocamente uma estabilidade da política como nunca antes nesse país houve, o processo democrático é vigoroso o suficiente para ter passado por um impeachment de um presidente, para ter passado por uma crise como a de 2005 e resistir a tudo isso e estar passando por eleições e tudo, isso é um grande mérito do processo, enfim, da qualidade da constituinte e da política. Mas, ao lado disso, existe também, inequivocamente, um desmonte da máquina do Estado. E se nós considerarmos que a máquina do Estado, o último grande esforço de montagem dela é do começo do período militar. Depois disso, o Estado só sofreu golpes e desmontes e sucateamentos. E isso se refletiu também na educação. A educação e a educação pública, ela não é objeto de um pensamento sistemático, de uma articulação, há muito tempo. Eu não considero esses esforços, mesmo o esforço do Fundef, é sempre um esforço parcial. Um esforço, e eu acho que com toda a dificuldade de situar exatamente qual é o escopo do termo sistema, eu acho que dentro desse pensamento maior de reconstituição do Estado, tem um elemento que é essencial, sem o qual não se reconstitui nada, que é o fator humano. Então, não adianta discutir a reconstituição, seja das figuras do Estado, sem pensar no funcionário público. E não adianta pensar na articulação federativa ou no que seja do sistema da educação, sem pensar no ser humano que é responsável pela educação. Então, não há de se pensar num plano com esse nome ou num sistema com esse nome, sem pensar nas várias dimensões que compreendem a educação. A dimensão dos meios econômicos é uma, a dimensão da gestão é outra. E aqui é um contraponto que eu quero fazer em relação ao problema da abordagem macro e da abordagem micro. Eu acho que a gente deve pensar em grandes utopias, mas há uma falta de respostas e de respostas procedimentais. E, na ausência dessas respostas, geralmente o que impera é um certo improviso. Eu queria pontuar que dois dos ex-constituintes marcam a importância do instrumento do regimento. O regimento no funcionamento da constituinte e o regimento como formador ou como deformador do funcionamento do parlamento. Então, existe um espaço que é para ser ocupado por esse tipo de medida, esse tipo de norma. E esse espaço no campo da educação, ele vai ser ocupado pela gestão da educação, pela formação dos professores, pela formação dos diretores, dos orientadores, por mecanismos de responsabilidade, pelo combate ao absenteísmo, pela merenda, pelo transporte, por um conjunto de coisas que, à primeira vista, parecem pequenas, mas, no fundo, compõem e devem compor organizadamente. E aí, se me permitem, para finalizar, eu queria fazer uma defesa do PDE. O Plano de Desenvolvimento da Educação, que é um plano vasto e reúne um conjunto de medidas, ele tem várias dimensões, e eu acho que ele tem que ser mais bem compreendido para se entender que não se trata de postergar o cumprimento de alguma coisa para 2022. Primeiro, porque ele contempla sistemicamente a atuação do Estado em várias facetas e de maneira articulada. Quando eu falo, por exemplo, da UAB, Universidade Aberta do Brasil, é uma medida que pretende atingir, numa escala que é a escala necessária para o Brasil, a demanda de formação de professores, que até hoje não foi atendida. E ela tem uma programação de resultados. Quando se fala no IDEB, que também é um índice, foi introduzido por um decreto lançado no bojo do PDE, ele tem um mecanismo de acompanhamento que permite respostas a cada 2 anos, o que significa uma prestação de contas não apenas do Estado, mas dos vários agentes da educação a cada 2 anos. Então, não é verdade que nós estejamos postergando indefinidamente para 2022. Uma outra coisa, quando se fala da questão do governo federal e a responsabilidade da União em relação ao financiamento do ensino superior, é verdade que houve o veto no Plano Nacional de Educação, um veto, isso no governo passado, ao maior comprometimento da União com o financiamento da educação superior. Mas, no âmbito do PDE, foi introduzido o programa REUNE, que introduz um financiamento sem precedentes na reconstituição das universidades públicas, na reestruturação das universidades públicas,
correlacionado com uma meta de quase dobrar o alunado das universidades federais no Brasil. Então, eu acho que esse tipo de medida tem que ser contemplado, porque ela tem uma dimensão muito concreta de atendimento ao direito. Sob pena, quer dizer, se nós não nos atentarmos para essa dimensão concreta, o nosso horizonte macro vai perder de vista tudo aquilo que se fez, que se faz e que ainda se faz necessário no plano da gestão num horizonte mais curto. Era só isso que eu queria dizer. Bem, do ponto de vista político, há uma tendência no Brasil de judicialização do conflito político pelas minorias. Perde na política, entra na justiça. Isso é uma tendência. E o Supremo aceita isso. O Supremo tem aceito ser protagonista. O Tribunal Eleitoral também tem aceitado o protagonismo dos derrotados na luta política. Isso significa também um dado positivo. Você tem no Brasil o tripé da segurança jurídica, é visível para a população. Você tem o direito adquirido, quer dizer, você tem lá na Constituição, você tem os direitos, você tem o ato jurídico. Pelo que o senhor vê, é um ato jurídico imperfeito, mas o ato jurídico existe. E você tem a coisa julgada. Esse é o tripé da segurança jurídica, e hoje é claro isso no Brasil. Quando vai para o que o ministro Jorge Aires fala, porque ele vê isso em muitas prefeituras, por ação concreta de punição, por exemplo, de desvio de recursos da União, ou de parlamentares que fazem emendas parlamentares que são desviadas por prefeitos e que você não consegue punir criminalmente ou penalmente a autoridade pública, municipal, estadual, federal, qualquer uma, no tempo do mandato dela. Talvez nós devamos criar dois tipos de coisa no Brasil. E é por isso que aí eu já estou dizendo o seguinte, para fazer isso tem que mexer na Constituição. Uma é que o julgamento da autoridade tem que ser durante o seu mandato, ponto um. E, segundo, o ato administrativo, a responsabilidade de agir da autoridade, não pode ser cobrado dela privadamente, particularmente. Porque isso está tirando do Estado muitas pessoas que não querem ser responsáveis, pessoas honestas, que não podem ser responsabilizadas no seu patrimônio privado por atos que são, às vezes, incompreendidos pela luta política e que levam a uma ação contra uma autoridade. Eu estou pensando em presidente de BNDES, presidente de Banco do Brasil, presidente de autarquias, ministro de Estado, secretários executivos. Aí vem o Ministério Público, pune a pessoa, não julga durante o mandato, ela às vezes é uma pessoa modesta, não tem estrutura, advocatícia e grandes escritórios para se defender, vai para a cadeia, ou pode perder patrimônio. Então, muita gente hoje não quer servir o Estado. Um pouco isso que a Paula identifica, essa ideia da desmontagem do Estado, é que tem que se criar também a autoridade num ato, responsabilizada por um ato administrativo durante a sua gestão, ela tem que ser defendida pelo Estado, se o ato está protegido pelas normas e pelas leis vigentes. Esse é um dado. Na questão da criminalidade do crime comum, o patronato brasileiro, que está em vigor e que influencia os tribunais de primeira instância, influencia as instâncias especiais, influencia os tribunais superiores, ele está em vigor, o patronato brasileiro. Raimundo Faoro não deve ser rasgado. Ele tem que ser lido de maneira mais atualizada. Mas não, a ideia é de que tem um patronato brasileiro forte ainda e eficaz, que tem poder de constrangimento. Não é? E eu acho que aí existe o uso da lei para chicana, para demorar o julgamento, principalmente no caso de crime comum. Talvez a gente tenha que avançar para o tribunal para os tribunais arbitrais,
pegar a legislação de outros países que resolvem bem esses problemas em tribunais arbitrais de primeira instância que possam julgar rapidamente, né, para que não aumente. Eu compreendo bem a sua preocupação e eu a tenho também. Quando a lei não é cumprida, embora não seja ostensivamente, não haja movimentos ostensivos de frustração por parte da sociedade, mobilizantes, isso no inconsciente da sociedade, para usar uma, já que eu citei o Freud na fala, vou citar o Jung agora, a ideia do o inconsciente coletivo vai incorporando a ideia da impunidade. Esse é o grande problema, a lei não funciona. E as pessoas começam a não acreditar na lei. E quem não acredita na lei e não acredita na ordem constitucional de um país, acredita em outra coisa, porque as pessoas têm que acreditar em alguma coisa. E aí começam as operações que estão fora do campo daquilo que eu falei. Aquilo, na minha fala, a ideia da coalizão e da cooptação, que é o principal subproduto do cenário criado por não mexer na reforma política, não fazer a reforma política brasileira lá na Constituinte, eu não estou, vamos dizer assim, não, a minha opinião não criminaliza essa conduta do governo. Essa conduta do governo está disponível constitucionalmente para o governo, que é de trocar cargos por apoio. E assim funciona o sistema parlamentar nesses anos todos pós-constituinte e que vi no Congresso Nacional. Né? Tem até um deputado de Pernambuco, Nilson Gibson, que teve uma longevidade, teve 10 mandatos, eu acho, e nessa época de grande crise do Collor, Itamar, Fernando Henrique, com as crises da privatização, ele mudava de posição, você vira assim, Nilson, porra, você cada hora está com o presidente, você cada hora está com o partido. Ele virou assim, eu não mudo de opinião, o povo que muda e eu vou atrás do povo. Então, se você... Esse é o comportamento hoje da maioria parlamentar no Brasil. Na verdade, não muda de opinião. A maioria vai para lá, o povo vai para lá junto com a maioria. Então, o governo tem obrigação de estabilizar o país. Isso é função da autoridade pública, da estabilidade à gestão da política. Né? E faz com que há disponível, mas que pode melhorar. Pode melhorar. Aí é outro debate. Antes esse aqui que... é um debate do passado, vamos dizer assim. Isso aí é outro. Bem, antes que iniciemos um outro debate, já que estamos encerrando este, eu quero só, então, a professora Ivani tinha pedido a palavra só para um encerramento, e depois desse, então, definitivamente encerramos a mesa. Procurarei ser bem breve, mas eu acho que é importante dizer o seguinte, que do ponto de vista, conversando um pouco com o Demerval sobre a complementação que ele fez, do ponto de vista do campo de ação, ele foi absolutamente definido no primeiro momento do fórum na Constituinte pelas nossas decisões de bandeira de luta. Ou seja, a defesa do ensino público, gratuito e laico. Estava, portanto, em questão os recursos da educação, como também a questão da laicidade. E quando eu disse que todas as decisões foram tomadas no fórum da Constituinte por consenso, e me referi à situação da Andes, que teve de voltar às suas bases, evidentemente eu estava retirando do campo de luta e colocando como no campo da oposição todas aquelas organizações que se colocavam contra a esses dois princípios que balizaram toda a nossa ação. E aí já não aconteceu isto no segundo momento da LDB. Como nós já tínhamos perdido no fórum a questão dos recursos e da laicidade, pronto, elas compuseram menos a federação dos
proprietários de escolas privadas, elas compuseram o Fórum Nacional em Defesa da Escola Pública na LDB, porque essas questões já não estavam mais em discussão, já tinham sido aprovadas na LDB e na Constituinte. E essa questão do consenso e dos acordos, elas foram extremamente pertinentes e importantes, tanto na Constituinte quanto na LDB, e, sobretudo, na LDB. Quando o acordo foi quebrado, ou os acordos foram quebrados, permitiram, então, estava claramente solicitado quais são os caminhos que nós temos de enterrar esse projeto da Câmara. Não podemos governar com esse projeto, porque ele retira do MEC todo o poder de elaboração de políticas, de formulação de políticas, e tem uma concepção de educação de sociedade gramsciana, onde setores da sociedade civil estariam presentes, Conselho Nacional de Educação, Fórum Nacional de Educação, na condução das grandes discussões de política. Então, eu espero que amanhã, Eduardo, para se discutir as perspectivas, se considere não somente isto, mas se considere também o que está acontecendo nas políticas públicas hoje no Ministério da Educação. Nós temos a nova CAPES, onde a gente tem, de um lado, a formação de professores, fecha, de um lado, presencial, e de outro lado, a distância. Quando é que a forma como a formação de professores se concretiza, ela pode ser um definidor epistemológico para formar, para dividir e conceber a questão da formação de professores? A nova CAPES assim está. E, na hora que se discute, portanto, a questão da educação à distância, nós temos problemas seríssimos com a UAB. Por quê? Porque a concepção de tecnologia e da educação na UAB passa longe, a quilômetros de distância, da concepção do uso das tecnologias do ponto de vista pedagógico na formação dos professores. O que é de fundamental importância na UAB, em sua definição conceitual, política e ideológica, são as tecnologias. A educação, conteudismo. Professor, conteudista. Faz uma reversão completa da situação. Então, na hora de analisarmos amanhã as dimensões de luta, etc., eu acho que a gente tem lutas e lutas e lutas que vão atualizar sempre esses nossos grandes problemas na educação brasileira. Obrigada. Bem, então, estamos encerrando aqui a conferência. Obrigado.